idiota. Não vai ter um ataque, hein? O que está acontecendo lá fora? Seu anão. Tá muito estranho. O que acontece com esses cachorros? Hein? Eles ficaram loucos? Vai ver, estão com medo da neblina. Levanta, vai, dá uma olhada. Que neblina. Eu nunca vi nada igual antes. À venda. Vendido. Quando foi que isso começou? Ah, a dona Branlock colocou a placa de vendido hoje. Quem ela convenceu a comprar essa casa velha? Eu vou voltar pra cama. Agressor sexual registrado. Vão embora, seus pestinhas! Sai daqui! Já paguei minha dívida com a sociedade! O que foi isso? Não! Mas que droga é essa? Homens. Versão brasileira. Clone.
que ele surgiu do nada e pagou a entrada à vista. Você viu ele? Não, mas a Christie falou que é bonitão. E tem uma moto parada na porta. Legal. Que tipo de motocicleta? Eu não sei. Uma com duas rodas. Aposto que é uma Harley. O que deu nesse cão idiota? Ele tá agitado desde ontem à noite. Ele tá no cio. No cio? Não pode estar no cio. Ela foi castrada. Como é que você sabe? Você não é um cachorro. Mãe, vai. Me diz que eu sou adotada. Você não é adotada. Caio! Essa moto é demais. Ele deve ser de uma gangue. Que ótimo. Um vizinho motoqueiro de verdade. Ai, pode tirar da cabeça. Imobiliária Brimlock. Caio, olha só! A minha mãe tá trocando de carro e ela deu velho pra mim. Agora eu sou uma deusa da estrada. Bela pintura. Ela me fez manter a maldita placa. E aí, já viu o vizinho novo? Não, só a moto dele. E o cachorro? Olha só, a minha mãe falou que ele é um gato. Anda, vamos dirigindo pra escola. Dá um carona pra mim? Não. Ai, não. Ah, vamos lá, vai. Mandou bem, mamãe. E aí, vizinho? Ah, oi. Como vai? Tá tudo bem. Bem legal a sua moto, viu? Obrigado. Sou Jared. Jared Martin. Ah, é Kyle Hansett. Seja bem-vindo ao bairro. Eu tenho que ir. Vou me atrasar pra escola. Tá, eu nem ia querer isso. Ei, espera um instante. Adivinha quem perguntou de você? Jim Blake. Se você quiser, a gente podia encontrar com ele na pizzaria depois da escola. Eu não como pizza. Você sabe que eu sou vegetariana. Então, pede uma pizza vegetariana. Tá bem. De onde você acha que vem o queijo? É praticamente carne líquida. Eca! Por isso tem dificuldade pra conhecer garotos. Nossa, o que, que é isso? Valeu, Jared. Lauren, essa moto é demais. Ela é incrível. É irada. Você deve ser irmã do Kyle, Lauren. Eu sou o Jared. Oi. Melissa. Essa é a minha amiga... Andy. A minha mãe te vendeu a casa. É uma boa casa velha, tem personalidade. Valeu, Jared. Tchau. De nada, amigo. Até mais. Foi um prazer, Lauren. Sei que seremos bons vizinhos. Vê se vocês não somem. Na boa, ele tá te paquerando. Ele tem mãos peludas. Ah, tipo assim, um lobisomem? Quem é seu amigo? É o nosso novo vizinho, Jared. Moto irada, né? Acho que ele gosta da sua irmã. Ah, gosto não se discute. Ah, fala sério. Olha pra ela, é do tipo super gata. Ah, ela tá sempre suada de tanto correr e ela anda de calcinha em casa o tempo todo. E ela depila todas as partes do corpo. Isso é nojento. Você tem o quê? 13 ou 9? Quem é aquele esquisito com ele? Aquele é o Steve, eu não sei direito. Vem cá, você ficou sabendo daquele tarado? É, o cara se enforcou, e daí? Não, olha. Eu soube que quando os tiras o acharam, ele tava caído como se a corda partisse. E olha só, algum animal tinha entrado lá e comido a garganta dele. Vamos pra aula. Thank you.
Karen, fala pro Kali entrar pra jantar. Tá bem. Cachorro idiota. Jared. Caio? Caio? Tão bonzinho. Bom, garoto. Essa é a Lori. Ela é bem-vinda aqui. Parece que ele te entende. Entendemos um ao outro. O Caio está se lavando lá em cima. Legal. Você já trabalhou bastante aqui. Obrigado. Eu sou muito bom com as mãos. E trabalho muito à noite. Sou daqueles que não dormem muito. Me desculpa. Na luz, você me lembra alguém que conheço. Lauren, dá uma olhada nessa casa. O jantar tá pronto. A mamãe mandou você ir agora. O Jared pode ir? Tudo bem. Eu já ia sair pra jantar. Talvez uma outra hora. Claro. Talvez, vambora. Até depois. Até mais tarde. Até, amigo. Ela é gostosa, né? Anda. Beleza. Isso é nojento. Cada um fora daqui. Você tá espionando o Jerry? Você vai acordar a mamãe. Dá um fora do meu quarto. Para salvar o Equador, não saiam daí. Voltaremos com o futebol feminino após o comercial. A seguir em Esportes do Mundo, viaje para os cantos mais selvagens do planeta e aprenda sobre grandes caçadas com o esportista e caçador Red Tucker. E lembre-se, você pode me conhecer pessoalmente na loja de armas local, a Gatilhos e Arcos. Eu sou Red Tucker.
Boa caçada. As astrolianas estão pegando fogo hoje. Mas vamos ver se o Equador vai continuar fazendo a sua pelo seu salário. Ainda esperamos a decisão dos juízes sobre a bola sua de campo. Neste lindo dia, hein, Monique? O jogo vai começar com o chute inicial. Harrington pega a bola. Manda para o centro do campo. Ela recebe a bola de volta. O Equador vai atrás. E a bola vai para fora. Beleza, tudo bem. Voltamos ao campo. Kelly chuta para trás. Agora ele está com a bola. Passa para Bob Stein. Bob Stein atrasa. Agora Kelly pega e avança. Ela se esforça, mas acaba perdendo a posse de bola. O time recupera a bola. Marilyn passa para Sanchez. Ela está jogando muito bem essa noite. Se aproximando do meio do campo. Como podem ver, ela lança para o fundo. Espera ter alguém para receber a bola. Tudo ótimo, é uma linda casa, adoro a vizinhança. Que bom, que bom. Oi, Christy. Oi. Eu adoro seu carro. Já conheceu seu novo vizinho? Senhor Martin, esta é a Margot Hansett. Jared, oi. Oi, prazer. Na verdade, acho que conhece meu filho. O Caio, não é? É um ótimo garoto. Deixa eu ver seu sorriso. Vamos ver seu sorriso. Uau, ele tem uma vista boa mesmo. Eu sou a dentista lá no Plaza. Se algum dia precisar de um. Na verdade, eu preciso bem pouco. Dentes fortes são herança de família. Não só os dentes, aposto. Desculpa. Deixei cair gasolina na calça. Foi um prazer. A polícia ainda está sem pistas para o assassino misterioso do agressor sexual James Pope. Seu corpo foi achado mutilado em casa. A polícia teme que uma prostituta desaparecida seja vítima de homicídio. Susan Kirkwood, de 26 anos, apelidada de Carla nas ruas, foi vista pela última vez à meia-noite de sexta-feira com um homem não identificado de motocicleta. Senha. Lobisomens. Resultados. Os mitos e a lenda. Mudança de homem para animal. Mitologia antiga. Um fato apurado. Olhos que brilham. Lobisomem? Ah, isso é uma piada. Eu não tô brincando, Andy. Olha, tá tudo aqui. Dá pra saber se a pessoa é lobisomem se tiver palmas das mãos peludas. Olha aqui, tudo se encaixa. Ele tem um cão negro e... O lobisomem costuma ser acompanhado de um demônio familiar, em geral na forma de um cão negro. Lauren, olha, você tá viajando, hein? E quanto à garota desaparecida? Eu a vi com ele, ela estava... Tudo bem, eu a vi com ele. Sexta-noite? Uhum. Amiga, não era nem lua cheia. Não, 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 não. Não precisa disso aqui. Deixa eu ver. Tá bem. Tem dois jeitos de se virar lobisomem. Ser arranhado ou mordido por um, ou a transformação pode ser quando você quer, com um amuleto feito com a pele tirada do pescoço de um criminoso. É, bom, e falaram que o tal Pope se enforcou. Foi na quarta...
A noite de lua cheia. Os lobisomens não envelhecem, são super fortes, praticamente não dá pra matá-los. Eles enxergam no escuro, têm poder hipnótico sobre o sexo oposto. Como a garota que eu vi, ela estava em transe pouco antes de eu encontrá-la. Você acha que ele a comeu? Credo! As pessoas acreditam nisso há milhares de anos. Deve haver alguma verdade nisso, certo? Andy, o que a gente vai fazer? Nada. Vai, me dá o telefone. Vamos deixar que um anônimo resolva isso. Oi, eu gostaria de fazer uma denúncia anônima. Como é que eu faço isso? Carro 434, aqui é a central. Por favor, confirmar localização. Lauren, vem cá, vem rápido. Caramba, deu certo. Já estava na hora, né? Ah, vamos ver. Tá legal, agora a gente tá encrencada. Tem de ter algo melhor na TV. Quem vencer o jogo vai para a Copa. A emoção vai aumentando, o nervosismo é presente em todo o estádio. E lá vão eles. Meu celular. A bola vai vir. Ramon, vem para cima dele. O time se envolve, depois desse ataque, oi, bate para cima de novo. Ele vem pela lateral. Oi, Guy. Toca mais uma vez. Grande jogada de Alonso. Nada. Passos no meio da defesa dos adversários. E lá vai ele. Tá, claro. Tá. Tchau. Eu achei que tinha terminado com o Guy. Isso foi semana passada. Olha, ele me deu o anel dele. Ah, qual é? Você disse que não ia me deixar aqui sozinha. Bom, o que ele tá fazendo agora? Ele está na cozinha, cozinhando. Tudo na sua mente. Fala sério, lobisomens. Oh. Olha, agora ele vai caçar. Ué, pelo menos ele saiu. E eu também tô indo. Andy, qual é, por favor? Fica, eu tô assustada. E se ele voltar pra casa contra a vítima ou sei lá? Liga pra emergência. Parece histérica. Você é boa nisso. Oh, my God.
super legal. Droga. Esse é um cachorro? O que deu nele? O que foi, rapaz? Vai. Ah, oi. O que é que tá foi? Tá tudo bem, eu vou embora. Aonde você passa? Vai? Eu vou gritar. Ele vai matar você. Sem gols aqui em Bruxelas, mas pode mudar a qualquer instante. A Liga de Futebol Feminino Europeia. Nós já voltamos. Esteja você pescando, seguindo uma trilha até o riacho na montanha ou caçando na selva, conte com gatilhos e arcos para adquirir todo o material necessário para sua próxima aventura ao ar livre. A Gatilhos e Arcos é o destino do esportista sério. Compre agora até 20% em todas as aquisições em nossas lojas. Apenas neste sábado, na Gatilhos e Arcos. Nada, é só isso. Não, e se for a polícia? A minha mãe me mata se eu levar uma multa. Uma multa? Tá brincando? Ei! Olá, tem alguém aí? Olá! Ei! Não tem ninguém aqui fora. Fala sério. Droga! É um esquilo. Colega, aí vamos embora, tá? Ah, relaxa, estamos sozinhos. Com os ovos? Só sobraram dois. Droga. Você dizia que você era vegetariana. Sei lá. Parece que meu corpo tá pedindo proteína. Deixa pra lá.
Eu vou no Jared. Eu não quero você indo lá. Você não manda em mim, né? Desculpa, Caio. Eu já falei que quando a mamãe não tá, eu que mando. Então você vai ficar aqui. Eu quero você longe dele. Você tá me machucando. Oh, me solta! Caio, desculpa. Sua Alteza, a polícia tá aqui. Lauren Hanson? Uhum. Podemos falar com você? Sua mãe está? Ela trabalha aos sábados. O que foi? O senhor e a senhora Branagh disseram que a filha dele estava aqui ontem à noite. Andy? Por quê? O que aconteceu? Circuncisão do lobisomem. Assassinatos do lobisomem do Texas. Gosta de filme de terror, Laurie? Isso é para um projeto da escola. O que aconteceu com a Andy? Ela está encrencada? Esperamos que não. Quando ela foi? Lá pelas 10, eu acho. Ela foi pegar o Guy. É o namorado dela. Guy Taylor, falamos com os pais dele. Por quê? Por favor, o que está acontecendo? Parece que os dois estão desaparecidos desde ontem. Ai, meu Deus. O carro da Andy foi achado de manhã na estrada Stoneheart, abandonado. Há traços de sangue no carro, mas nenhum sinal deles. Ela está morta, não é? Os dois estão mortos. Até o momento, não temos certeza de nada. Estamos investigando e torcendo pelo menor. Precisa ser honesta. Eu já falei tudo o que eu sei. Fale de Jared Martin. É o meu vizinho. O que, que tem ele? Andy sabia que você deu uma dica anônima sobre ele? Vocês sabem disso? Bom, ela ligou, quer dizer, nós duas ligamos. O que tem contra seu vizinho? Ele é muito estranho, entendeu? Além disso, eu acho que eu vi com aquela prostituta, a que desapareceu. Já sabemos disso. O senhor Martin não tem antecedentes. Tudo bem, vai ver. Ele não foi pego antes. Quer dizer, tudo que a polícia fez ontem foi passar na porta. Eles não falaram com ele, nem olharam a casa dele. Você olha a casa dele, Lauren? O que a gente devia procurar? Um freezer. Ele tem um freezer no sótão. Dá pra ver isso daqui? O que é que tem no freezer? Eu não sei. Pode ser qualquer coisa. Tá, tudo bem. Vamos verificar. Jared Martin, detetive Stalin, sargento Hillan. Podemos entrar e conversar? Sim, claro. Entre. Desculpem a bagunça. Oi, Lauren. Eu estou fazendo umas reformas. Acabei de fazer um café. Aceitam? Um puro, por favor. Pastor alemão? Acho que é parte lobo. Calma, amigo. Sabe, é engraçado virem aqui. Entraram aqui ontem à noite. Não levaram nada, foi só vandalismo. Provavelmente garotos. Cadê o Caio? Eu quero ver ele. Ele está no porão. Eu estou fazendo uma adega. Jared. Eu mandei você ficar longe daqui. Eu comi muito essa noite. A gente também precisa comer, cara. Ah, nem me fala. Vê isso? Isso ficava trancado. Como pode saber, Lauren? Porque eu sei. Eu sei o que você é. Então diga, Lauren, o que eu sou. É um lobisomem. Hã? Ele é um lobisomem. Um lobisomem? Oh. Tá, eu sou um lobisomem. Não, é sério. Olha as mãos dele, as mãos, as palmas. Você é ridícula. Tipo Lon Chaney nos filmes antigos? Cuidado com a lua cheia. Não,
porque não precisa de lua cheia. Você fez um amuleto mágico com a pele do pescoço daquele tarado. Você o matou. E a Andy e o Guy, e sabe-se lá quantas pessoas mais. Você os caça para se alimentar com a carne deles. Ele tentou matar outra garota ontem, mas ela... ela fugiu. Andei ocupada. Ai, não. Tá legal. Eu sei que parece loucura, eu sei disso. Eu também não acreditei no começo, também achei que era um sonho, mas não é. É verdade, eu juro. Olha, gente, eu admito que tem um lado selvagem, mas... Desculpa. Mas nem tanto. Fiquem à vontade para olhar onde quiserem. Podem ir. Vão? Não vai ser necessário, Kyle. Melhor ir para casa com sua irmã. Isso não é justo. A maluca, no caso aqui, é ela, não eu. Não, não, eu não sou maluca. Ele é um monstro. Não sejam duros com ela. Conhecem as crianças. É... jovens e estúpidos. É. Kyle! O que você está fazendo, hein? Vou falar pra mamãe que você é louca! Mais uma vez, Sr. Martin, desculpa. Fico feliz em esclarecer tudo. Por favor, escutem. Estão cometendo um erro. Não. Escuta você. Não sei que filmes você vê, ou que livros anda lendo, ou de que planeta você veio. Mas fica longe de mim. Droga! Vamos, Adrian. Lorin, oi. Sou eu. Como vocês estão? Eu tô bem. Como a mãe da Andy está? Ainda está desnorteada. Eu não posso culpá-la. Olha, eu acho que é melhor eu passar a noite aqui. Tá tudo bem aí? Como tá tudo? E o Kyle? Mãe, a Lauren tá louca. Kyle, sai daí. Ela ficou doida, ela pirou. Ela falou pra polícia que o Jerry... Mãe, é, sou eu. Uhum. Tá tudo bem. Não, estamos bem, certo. Nada de açúcar pro Kyle. De? Tudo bem. Boa noite. Boa noite. Não ouse contar pra mamãe. Calma, é só o jantar. Dois pedidos Big K, 10,50. Steve, você tem que me salvar dela. Valeu. Então, eu soube que sua amiga sumiu. Ela tá morta. Fica com o troco. Ela pirou de vez. Ela é uma gata. Vai embora, Kyle. Eu tô ocupada. É, não é o Kyle. Sou eu. O Steve. Você não devia estar entregando frango, sei lá? É que esta foi a minha última entrega, então... O Kyle me contou sobre o lance dos lobisomens. Não acredita nele, porque ele mente muito. Ah, existe muita coisa esquisita por aí. É sério, tipo, a minha irmã, ela é uma bruxa. E o meu tio viu o pé grande. Quer dizer, esse tipo de coisa acontece com a minha família o tempo todo. E se você precisar de alguma ajuda, eu... Você não está dizendo isso porque é super afim de mim?
Tô, mas eu também tenho a mente aberta. Então... Você acha mesmo que o cara é lobisomem? Ah, eu sei que ele é um lobisomem e... E ele sabe que eu sei, então... Isso me deixa meio apavorada e... É. Ei, quando você falou que queria me ajudar, isso era sério? Ah, claro. Você tem carro? Tem a perua de entregas do meu tio Cal. Por quê? Eu preciso fazer compras amanhã bem cedo. Red Tucker, astro de TV e esportista. Obrigado por ter... Obrigado, Red. Como vai, tudo bem? Aqui está, é isso aí. Excelente. Pra quem devo dedicar? Uau, quantos jeitos de se matar seres vivos. É um encontro bem divertido. Não é um encontro, eu te disse. Eu só tô fazendo compras. Não, é um encontro de compras. Cancelado? Mas eles me cancelaram. Cretinos. Oi, Red. Como vai? Quer um autógrafo? Quero sim. Está se divertindo? Uhum. Aqui está. Este é meu número de telefone particular. Claro que a audiência está caindo. O que você esperava? Aquela rede de TV a cabo caloteira passa o meu programa às 2 da manhã. Opa! Genuína prata esterlina. Eu acho que isso não vai funcionar. Como você sabe, já matou um lobisomem? Eu acho melhor você não falar do lance do lobisomem em público. Eu achei que acreditava em mim. Eu acredito. Sério, mas as outras pessoas podem não ter a mente aberta como eu. E daí? Somos garotos, ninguém vai acreditar na gente. Olha que irado, é exatamente a arma que a Linda Hamilton usou para matar o Exterminador. Lembra o cara líquido do Exterminador 2? Ah, tá legal. Com licença, quanto custa aquela ali? $499 mais impostos. E um porte Será de que arma. Alguém pode me atender aqui, por favor? Certo, e... Tá, e quanto aquela ali? Preciso de porte pra ela? É, das antigas. Pode se divertir. Onde consigo flechas de prata? Aqui está, Russ. Boa caçada. Obrigado. Obrigado por ter vindo. Ah, um cara cego comprando armas. Isso é bem assustador. Bizarro. Ah, é o Jared. Vamos. Você não acha que está meio paranoica com esse cara? Eu não quero ser morta ou virar comida. Olha a sua refeição. Vai. Tá. Ei. Ajuda a Lori, ajuda a Lori, ajuda a Lori. É aquele cara. Isso mesmo, filho. Eu sou o Red Tucker. Obrigado. É um belo tiro. Se afaste. Ele pode ter raiva. Não, não pode ser.
fêmea de outro macho. Tá bom. Isso é muito nojento. Oh. Eu sinto muito pelo seu cachorro, moço. Por favor, não me mata. Matar você? Não. Preciso de outro animal. Não. O que, em nome de Deus, era aquela coisa? Eu acho que era um demônio do inferno. Droga, o que é agora? É o Jared. Jared? Mas quem é Jared? Que Jared? Ele é um monstro. Mais um? Não, sabe aquela coisa? Era o animal dele, tá? Ah, eu vou vomitar. Você precisa me ajudar. Ajudar você? É doido? Eu só vim aqui pra dar autógrafos. Por favor, você tem que me ajudar. É sério, ele vai me matar. Legal, eu tô indo embora. Steve! Não, não, não atire. Vem cá, vem cá. O que aconteceu? Você tá bem? Ele pegou você. Beleza, já chega. Eu vou embora antes que acabe de cara com este tal Jared. Ai, meu Deus! Ai, caramba! Que porcaria! O que foi? Minha nossa, ele é rápido. Você tá bem? Tô. Ai, não. Mas tudo bem, vamos sair daqui, vai. Tá. Vambora. Tá. Você tá bem? O que ele fez? Ele me mordeu. Ai, como dói. Não parece tão ruim. É, a gente pode passar alguma coisa quando voltarmos. Demais, eu fiz compras e... Ah, e como tá a mãe da Andy? Você soube de alguma coisa? O Kyle vai dormir no Scott por algum motivo. Ele falou que tem medo de ficar sozinho em casa com você. Perfeito. Ai. Ele só é meio estranho, mãe. Água oxigenada funciona pra mordida de lobisomem? Quem tá aí? É só a TV, mãe. Você não tá com um garoto aí, tá? Ah, mãe, qual é? Fica quieto. Vê se fica em casa e mantém as portas fechadas. Tudo bem, boa noite. Ai, caramba! Ah, foi isso. Foi quem salvou o dia. Bom, como sabem, já tive minha cota de encontros com animais perigosos. Eu sabia que o mais importante era eu permanecer calmo. Tá, tipo, fala o animal, besta selvagem do inferno. Ah, sim, sim. Era um puma. Eles são naturais dessa área. E um péssimo, péssimo cliente. Infelizmente, não consegui atirar nele porque meus fãs estavam fugindo em pânico, mas eu consegui feri-lo. O apresentador da antiga série de sucesso está liderando a polícia e os oficiais de controle de animais no prosseguimento da caça. Mas que péssimo caçador! É difícil diferenciar puma de lobisomem quando você se esconde apavorado? Ah, até parece que ele ia contar o que aconteceu mesmo. Ninguém ia acreditar. Claro que iriam. Ele tá na TV. Jared transformou a cidade toda em sua área de caça e somos os próximos do menu.
Temos que avisar as pessoas. Ah, quer dizer que dei sorte de não ser comido. Me deixa ver isso. Tá, mas com cuidado. Bebezão já nem tá mais sangrando. É, acho que isso funciona mesmo. Que? Que foi? Ai, meu Deus! Ai, não! O quê? As suas mãos estão com as palmas peludas. Ah! Que isso? Não estão. Droga! Ai, estão sim! Ai, que nojo! O que é isso? Ele mordeu você. Quando você é mordido por um lobisomem, ou você morre, ou... Ou o quê? Ou você vira um lobisomem. Legal, legal. Finalmente te convenço a sair comigo e acontece isso. Esse é o pior primeiro encontro de todos. Para de chamar de encontro. Olha só. Eu fui mordido, eu fui perseguido, eu quase fui morto. Então será que você pode me dar uma folga, Lauren? Me desculpa por ter te arrastado pra isso. Não, você não me arrastou pra isso. Eu tô aqui porque eu queria ajudar você. Porque eu gosto de você. Tá bom? Tá bom. Olha, a última coisa que eu preciso agora é um relacionamento. Ah, que bom. Então, aproveita e fala isso pro Jared, tá? Ele só veio atrás de mim porque ele pensa que você e eu estamos... Você sabe, ele te chamou de fêmea dele como se fosse companheira ou sei lá. Companheira? É, pelo menos é melhor que bicho de estimação. Melissa. Melissa. Eu fico ouvindo a voz dele na minha cabeça falando esse nome. Talvez seja a ex-namorada dele. Escuta só, dá pra gente parar de falar da vida amorosa dele só um instante? Porque eu tô virando um monstro aqui, tá? Droga, meus pais vão surtar com isso. Tá bom, espera. Jared se transforma quando quer com o amuleto dele, mas... os lobisomens só se transformam na lua cheia, então... você deve ficar legal até lá. O que foi? Eu li sobre essas coisas. Bom, então... quando é a próxima lua cheia? Esta noite... Nada. O túmulo do lobisomem. Um cara vira lobisomem com sede de sangue humano e deve ser destruído. Ah, beleza, então eu devo ser destruído. É só a sinopse de um filme. Ah, aqui, a maldição do lobisomem. Quem é mordido por um lobisomem vai virar lobisomem nas noites de lua cheia. Tá, já sei. Mas você pode coçar minhas costas. Escuta, a maldição pode ser desfeita de dois jeitos. Matando a vítima com uma faca ou uma bala de prata. Dá pra pular essa parte. Ou se o lobisomem que causou a maldição for morto antes da meia-noite da primeira lua cheia. Isso é daqui a umas 6 horas. Acho que não tenho todo esse tempo. Eu vou vomitar. Nossa, isso é muito pior do que quando eu tomei um porre de tequila. Droga! O que você tá fazendo? Muita fome.
garoto. Oi, bela noite. Tem lua cheia. Quer cerveja? Fica longe de mim. Ah, é verdade, é de menor. Não esquenta, eu não conto. Ameace o território de outro predador. E você é mordido. Eu não sou seu território, eu não sou sua maldita fêmea, nem sou sua companheira. Ela era minha esposa. Me deixa sair. Não posso te deixar, eu te deixei há muito tempo, não posso fazer isso de novo. Você é doido, eu não sou... Eu não sou a Melissa. Ela devia ter quase a sua idade. Antes de morrer. Tão jovem e perfeita. Linda. Sabe, é engraçado. Naquela época você já estaria casada, já teria dois filhos. Coisas da conscientização sexual moderna. Não pode fugir do que vai acontecer essa noite, sabe disso? Não me pergunte por quê, eu não sei. Mas isso estava destinado a acontecer há mais de 100 anos. Não se pode lutar contra um karma desses. Eu não tenho medo de você. Você é só mais um cara. Grande, durão. Você força tudo a seu modo, porque você não vai se ferir, porque é grande e forte, mas isso é uma mentira. Eu sei como ferir você. É, não é mesmo? Como? Conscientização sexual moderna e futebol. Temos que continuar enquanto a coisa está quente. Grande? Era enorme. A CNN está aqui. Apareci mais na TV em 4 horas do que nos últimos 4 anos. É um maldito milagre, Harry. Ah, pode dizer para aquela TV a cabo trapaceira que podem enfiar o programa. Porque Red Tucker está de volta e ele vai ser manchete, querido. Droga. Tenho que desligar. Senhor Tucker! Sem autógrafos, por favor. Por favor, eu preciso mesmo falar com o senhor. Escuta, estou muito ocupado, mocinha. Ah, é? Com o quê? Caçando pumas? Era o melhor que o senhor podia fazer? Eu sei o que vi, sou um especialista. Ah, é? Você viu exatamente o mesmo que eu vi. Aquilo era um lobisomem. Vê se fala baixo. Entra, podemos falar aqui dentro. Quem diabos você é e o que tem contra mim? Eu sou Lauren Hansett e você sabe muito bem por que eu tô aqui. Deixa a CNN ouvir suas histórias malucas. Eu não sou doida. Por que... Por que não quer falar a verdade? Eu tenho uma reputação. É mesmo, grande caçador corajoso. Bom, e o que as pessoas iam pensar se soubesse que eu tive que salvar você? É sua palavra contra a minha. Olha, eu preciso da sua ajuda. Aquele cara que tava comigo, Steve, meu amigo... Ele se transformou em lobisomem e a próxima sou eu. E isso é problema meu? Jared vai continuar matando e será sua culpa porque você mentiu. Droga! Eu não acredito. Até que enfim, eu me dei bem. Tá vendo isso? Eu moro aqui. Minha ex-mulher ficou com a casa. Minha série foi cancelada, não posso pagar gasolina, o banheiro está entupido. 15 anos na televisão e tenho de urinar na rua como um vagabundo. Agora, de repente, as pessoas lembram de mim. Meu agente retorna as ligações. Surgindo do nada, vem a salvação, aleluia. Tenho uma carreira de novo. Tudo bem. Eu fico de boca fechada. Obrigado. Com uma condição. Você me ajuda. Mas como? Me ajuda a caçar o desgraçado. Você quer a mim para caçar um lobisomem? Não, moça, você deve estar brincando. Ele é só um animal. Mais ou menos. Um bem grande. Você nem precisa rastrear, ele mora na Forest Lane 2147. Vai ser fácil. Igual aquele urso Kodiak. Entendeu? Só que com balas de prata. Urso Kodiak, mas que urso? Aquele que você perseguiu na tundra congelada. Ah, e eu vi aquele episódio.
O perigoso, o leão na África, qual é? Aquilo não foi perigoso. Mas, caramba, nada na TV é real, você não sabe disso. Olha, como é mesmo, Lauren? Não sou caçador de verdade. Sou um ator, aquilo tudo é encenado. Mas e esses animais aqui? Esses são peças do cenário, garota. É praticamente tudo que eu tenho daquele maldito programa. Então eles são falsos? Isso tudo aqui é falso? Sim, exato. Como você. É. Como eu. Então, sabe, eu não ia ajudar em nada. Não. Não, acho que não. Ah, e não se preocupe, eu fico de boca fechada. O que vai fazer? As pessoas vão morrer. E eu não posso ter isso na consciência. Cadê meu irmão, seu desgraçado? Lauren! Lauren! Cala a boca, Lauren! Não quero que você diga nada, só escute. Este é o som do freezer fechando. E este sou eu, trancando ele. Preciso dizer quem está lá dentro. Não faça isso, Jared. Jared, devolva meu irmão. Devolva, por favor. É um freezer grande. Ele deve ter uma hora de ar. Talvez menos, do jeito que ele está. Ele vai sufocar antes de morrer congelado. Lauren, ele está com muito, muito medo. Você tem que vir para cá agora mesmo. Jared! Underneath your suits, I can you taste the ending? I fuck your life in this place. So come on, my friend, won't you see? All the neighbors will fuck who they please. Desculpa, mãe. Come on, my friend, won't you strangle? Or have a change in weather steal you away? Parada aí, moça.
Red Tucker, caçador, rastreador, esportista ao seu dispor. Shhh, droga, não me assusta assim. Isso é sério. É verdade. Então aqui é o covil do predador? Temos de ter cuidado. Fica quieto, você não está num programa de TV. Jared pegou meu irmão e ele vai matá-lo. Então temos de salvá-lo. Ah, é? O que você vai fazer? Você mesmo falou que nem é caçador de verdade. Espera, quer fazer isso sozinha? Eu passei 10 anos fingindo ser caçador na TV. As pessoas acham que sou mesmo caçador, sabe por quê? Me diga. Porque eu sou um ótimo ator. Escuta. Você me disse que as pessoas vão morrer e que não podia viver com isso na consciência. Quer saber? Eu também não. Então hoje vamos caçar a fera. Ele não é uma fera. Ele não é um animal. Ele não é humano. Ele é um monstro. É uma criatura sobrenatural e ele é mais forte, mais rápido e provavelmente bem mais inteligente que nós dois juntos. Eu estou preparado. Cartucho duplo, pura prata esterlina. Comprei isso numa convenção em Des Moines. Isso é legal. As balas são de prata? Não. A arma é. Isso não conta? Fique com os ursos falsos. Ainda tem muito o que aprender sobre lobisomens. Eu aprendo rápido. Então, cadê seu irmão? Pensei que ele tivesse consertado a entrada. Consertou. É o covil de um predador. Feito para pegar a presa. Ele vai ouvir cada passo. Ele preparou a armadilha e caímos direto nela. Beleza. Você ouviu isso? É claro, eu não. Sou surdo. Ele deve estar lá em cima. Mas quem é Melissa? É a namorada morta. Sei lá, ele é louco. Pensa que eu sou ela. Espera, espera aí. Ele acha que você é a fêmea dele? Por que não me disse isso? No reino animal, nada é mais forte que o vínculo entre o lobo e a companheira. O macho matará na hora para defender a fêmea. Ele sente seu cheiro, sente você. Pode ouvir cada palavra que dizemos. Tá legal, você vai me ajudar ou você quer cair fora porque eu... Você não entende. Este é o território dele, seu covil. Não somos os caçadores aqui. Somos as presas. Red, eu não ligo. O meu irmão tá lá em cima e eu vou lá buscá-lo, tá bom? Ouviu o quê? Parece que está dentro da minha mente. Isso eu ouvi. Shhh. Caio! Deve ser uma armadilha. Fica quieto, tá tudo bem, tá tudo bem. Ai, como você é burra! O quê? Ei, Lori! Ora, se não é a nossa menina Rude. Eu não consigo abrir. Ou deveria ser... Lori! Robin Hood. Ei, você também? Ei! Você veio direto para a armadilha dele. Cadê a esperteza, hein? Fica quieto, Caio. Fique longe. Acha mesmo que pode chutar o traseiro do grande lobo mau? Vai pro inferno. Ai, droga. Vai ter que fazer melhor do que isso. Brinquedo legal, mas acabou o recreio.
Você vai matar nós dois? Fica quieto, Caio. É, cala essa boca, Caio! Lauren! Ai, me solta! Me larga! Sua irmã e eu vamos ter um papo. Corre! Foge daqui, Lauren! Ai, fica longe dela! Lauren! Vai ser a primeira refeição dele. Jared, fica longe dela! Abre essa porta! Desculpe. Eu sinto muito. Finalmente. Estamos a sós. Beleza. Você vence. Solte minha irmã e eu faço o que quiser. Acha que tem escolha? Eu disse. Estava predestinada. Minutos. Eu tô te implorando, por favor, não faça isso. Isso é o que você quer. Está no seu coração. No seu sangue. Na sua alma. É hora de acabar com jogos infantis. Passar o limite. Tira isso. Cicatriz nesse corpo lindo. Por favor. Você não pode só me matar. Apenas me mate. Eu não quero virar um monstro como você. Monstro? Não. Não. Não, monstro. Vai ficar melhor, mais rápida e forte. Viverá eternamente, jamais envelhecerá. Correremos juntos à noite. Você vai sentir a emoção da caçada, o êxtase de matar. O frenesi carnal quando copularmos sob as estrelas, uivando nossa luxúria para a lua. Não é uma maldição. É um presente. Não.
vai se acostumar. Episódio 173, Ilha Kodiak, Urso Pardo. Um tiro. O que, que foi? Red, cuidado! Eu acertei. Droga! Caio, vem! Só você pode me ouvir. Sua alma é minha agora. Não, nunca. Apenas fica quieto. Fica quieto. Atire em mim e vai matá-lo. Renda-se. Não pode me vencer. Renda-se. Eu posso sim. Não! Graças a você. Sr. Tucker, por aqui! Rápido!
pode me enfrentar. Sua alma agora é minha. Para todos sempre. Esperem aqui. Eu vou confirmar a morte. É, não parece tão durão agora. Ei, você tem uma câmera? Isso vai dar uma ótima foto. Ainda tem tempo. Droga! Eu vou arrancar sua alma. Melissa. Melissa morreu. E você vai se juntar a ela. Jared? É o que restou dele. Que nojo. Vocês estão bem? Sabe, eu acho que ainda deu tempo. Ei, pra trás. Não, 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 não. Ei. Minha roupa tá toda rasgada e você tá coberta de gosma. O que aconteceu? Tá tudo bem? Vai ficar tudo bem.